Bem, gente, me encontro aqui em Lagoa Santa, maravilhosa Lagoa Santa, totalmente é, revitalizada, repaginada. E encontro aqui hoje é, com gente que faz e acontece na arte, na decoração, na arquitetura. Gente como o Vitor de que nós estamos na casa dele ou na futura casa dele, onde acontece a construir casa designer que é, é uma iniciativa aí. muito bacana. Você vai morar aqui, mas é já tem um espaço aqui que tem o seu carinho não é isso? É, tem to todos os espaços têm um, po um pouquinho do toque da minha carreira. Tem espaços que têm homenagem aos meus pais, como aqui, que é a adega homenagem ao meu pai, uhum. Vitaltas. Tem o um jardim também, é, que é homenagem à minha mãe. E em cada ambiente tem o um toque da minha estamparia, nos papéis de parede. Que bom ser perpetuados aqui a partir... É dessa amostra, Sim, né? Sim, dia 10 de julho eu entro com a chave e aí a casa é minha. Ah, e essa casa aqui é uma iniciativa de quem? Do William? Do, e do... O William Gonçalves, Elaine Reis, uhum. que, é a segunda res... edição, né? responsáveis pela segunda edição da Casa Construir, uhum. que foi um êxito a primeira edição. Eu, ao, ao conhecer a primeira edição, eu tive a oportunidade de fazer um desfile lá junto com a Lu Pachão. Uhum. E descobrir é, essa nova safra de. Arquitetos, de pessoas que estão realmente. Fazendo e, acontecendo. fazendo e acontecendo. E pensando no Vetor Norte, né, Paulo? Uhum. Que aqui é Lagoa Santa realmente é, é, é um local que tem que se dar atenção. E revitalização da, da Orla da Lagoa e esse projeto ele faz parte dessa revitalização. O prefeito aí deu, deu a força também, né? Sim, a prefeitura esteve com a gente e muito parceiras, porque afinal de contas eles também querem que a Orla seja revitalizada e principalmente com essa proposta de morar, voltar a habitar a Orla da, da Lagoa, porque morar em condomínio é muito fácil, né? Temos segurança. E... É isso aí, prazer, parabéns aí pela. Seu brilhantismo, mundo afora. Muito obrigado. Obrigadão, querido. Obrigado, obrigado, obrigado gente. Obrigado. É. Everaldo e Homero fazendo e acontecendo aqui na Construir Casa Design, a segunda edição. Vocês estão pintando e bordando aí, é a segunda participação de vocês aqui em Lagoa Santa, não? É, é a nossa segunda. Edição que estamos participando. Ah, eu sou de Lagoa Santa, o Everaldo, Belo Horizonte, e na primeira edição nós éramos os únicos profissionais da cidade e agora resolvemos reafirmar esse trabalho nosso aqui em Lagoa Santa na segunda edição da Casa Construir com o Vitor Desengue. Tá. São, são quatro. Estamos com quatro espaços: a cozinha, a adega. É, o Espaço Luiz Trindade e a, a Escada do Estilista. O que se que diria que, que marca mais o, o trabalho de vocês né, dentro dessa parceria? Bom, aqui, para esse projeto em si, é, o tema é um tema mediterrâneo. Uhum. Nós procuramos. Esse específico da, da cozinha? De toda a de moda, toda moda, é? Foi solicitado um projeto com o um tema mediterrâneo. A gente procurou através das, da paleta de cores. É, do azul, branco, trabalhar a referência de Santorini na Grécia uhum. e buscamos também trazer a rusticidade através do, do cimento natado que hoje é muito usado, uma iluminação diferenciada, silestone nas bancadas branco e uma novidade que é a nossa porta também que otimiza espaço que com o um clique ela vira. E o estilista vai poder ter um ângulo melhor para assistir uma televisão quando estiver fazendo algum lanche. O outro espaço também passa pela mesma linguagem, passa pela mesma linguagem. Toda a casa é o estilo mediterrâneo e nós utilizamos todos os materiais, todos os estilos é, mediterrâneo para a gente caracterizar a casa. É, nós fizemos a enoteca também, ressaltando aqui, foi uma homenagem ao senhor Vital Tazizeng, Dizeng, é o pai do Vital. Já falou? ali também. Bacana, é, utilizamos né? uma textura italiana para poder fazer essa aparência de aço corten, tornando uma cava de vinhos nobre mesmo. A escada do estilista é uma escada que foi projetada por por nós e com parceria com vários artistas. Um deles é a Gina Limelec que é paulista, uma digital designer muito conhecida. O Cláudio Menezes vem fazendo um trabalho bacana em em Minas, e o Ricardo Carvão, que já é bem tradicional aqui, um artista. Parabéns para vocês aí, obrigado. Quem faz e acontece aqui na Construir Casa Design, aqui em Lagoa Santa, é o Marcos Antonia, arquiteto e pintor. Estou impressionado de ver. Parabéns pelo seu trabalho. Como é que essa história de conciliar arquitetura com pinturas, trabalhos geniais que a gente está vendo aqui? Como é que é? Um faz parte do outro? É é essa

Você é, é, deixa claro e pautou que você é portador aqui de uma necessidade especial e, obviamente, isso, em vez de te intimidar, te deu mais luz para você criar e fazer esse belo trabalho que você está apresentando aqui. Como é que é essa relação? É, para mim, primeiro, eu não sou deficiência. Eu não me considero como deficiência. Eu me uma pessoa normal, como qualquer pessoa. E, porque para mim, não, não para Não tem barreira. barreira e, é, a barreira foi feita para ser eu sou só me fez mais forte. Eu acredito quem se eu fosse um fã, eu teria a mesma força que o seu filho, como eu tenho até agora. E o home church aqui, qual foi a inspiração desse espaço? Quando eu pintei essas obras para a casa... Eu quero repetir uma obra impactante, uma ópera que chama a de todo mundo. Uma obra que, que pretende o das E com o tempo a esperança foi é, é uma coisa que não tem para casa que é Eu falo que a obra é, assim, é como filme.

Andréia Paulello, fazendo e acontecendo aqui em Lagoa Santa, com esse spa que é maravilhoso, que é o Spa Del Jardino, que e, com, obviamente meio de meio de Itália também não dá não, né? Mas, mas é italiano mesmo, né? a inspiração é, é. é Mediterrânea. Né? A mostra é a inspiração Mediterrânea, né? Então eu busquei o Mediterrâneo mais para Itália, uhum. tá? Então o Spa Del Jardino é onde a gente está buscando. É, inspiração na Itália colocamos ervas aromáticas, plantas de texturas diferentes, é, cores, flores e na verdade a casa, o projeto em si é do Mediterrâneo, né? Foi projetada em 1985 essa construção. Uhum. Agora você destaca aqui. É, é, a grama, você já falou para mim aqui, está me catequizando aqui a respeito da grama que faz parte, inclusive, da fachada também e dos vasos que são, a cara, são mediterrâneos, né? É, na verdade, a gente... Os vasos gigantes ali. Sim, são vasos de é, padrão luxo, pintura automotiva, pode ser feito a cor que a pessoa desejar. São vasos maravilhosos. Essa grama aqui que ela tem, ela tem uma vitamina aí. Que, que história que é essa é, dessa grama? Você está apaixonada com ela? Estou apaixonada. Essa grama é da Itograz. Uhum. É uma nova variedade onde eles desenvolveram uma grama de folha mais fina, uhum. mais resistente à seca, requer menos água. Isso já é muito interessante. E o, o acabamento dela, uhum. é, a estética dela é mais bonita do que a esmeralda. Que se usa muito né, nos jardins na nossa região, no Brasil. Então, assim, a Itogras está de parabéns. Eles estão lançando aqui nessa amostra comigo. É, a grama chama Zeon, provavelmente vai entrar em venda em agosto, tá? foi o que eles me passaram. Você tem quantos anos de, prof... de, de profissão? Eu tenho 21 anos de profissão, ah, adoro o que eu faço. Eu pensei trabalho. que fosse de idade. Ah, não, né? Quem é dera, não. né? E, e, e o escritório da tá onde? Oh, nosso escritório é a Gringarden, é uma floricultura em Lagoa Santa, graças a Deus, né? Renomada. Parabéns, Sou e mais aqui. E dele. a cidade tão literalmente um jardim, obviamente, isso favorece você e seus negócios. É. www Ponto ponto com ponto br Prazer. Obrigada, Paulo. Beijo do titio. Beijo. Estou uhum. conhecendo aqui a Jéssica Solero. Ela é designer de interiores e fez aqui o quarto de banho da menina. Estou falando que o quarto foi feito para você. Você é uma menina, ó. <laughs> não? É bonina, boneca, não? É uma bonequinha. É uma bonequinha. Você esperou o quê em você mesmo? O que, que é? Uma bonequinha? uma menininha, né? Uma não. menina de quantos anos? Né? Aqui Viagem. foi esperado em menina de 5 anos, uh -huh. com o um temazinho de bonequinhas mesmo, de princesinha, uh -huh. buscando mais lúdico, uma coisa mais infantil. E as cores volta, passam exatamente, exatamente, por isso exatamente tudo. Exatamente. Né? Uma coisa mais feminina, mais, bem criancinha. Tá. Bem fetinho. Aí o que, que é? Você buscou a inspiração aí nesse novelo aí? O que, que é? Alguém da família? Como é que é? Ou dentro das suas, dos seus estudos no sonho de design? de lúdico mesmo. isso. Um quartinho de menininha. Você, você é profissional, já tem quantos anos? Quatro anos. Quatro anos. Isso. E com alguns projetos assinados aqui em Belo Horizonte. Sim. Em Belo Horizonte, nós em Lagoa Santa. E em Lagoa Santa também. Tá. E BH participar é dessa mostra, o que é uma vitrine legal, um o programa aqui do Paulinho também? <laughs> com certeza, né? com certeza. O que é? é? Porque faz parte exatamente o que? Você mostrou a, a, a sua linha, o seu conceito que você busca, que você se inspira? Trazer uma modernidade, umas cores, uma alegria, sempre para o ambiente, sempre puxando mais para o lado do cliente também. Estudando, viajando? Sempre, sempre. Buscando na internet? Sempre, sempre é. atualizando, né? Tá. Clientes, então, procurar você... No Facebook. No Facebook. Isso, barra ah. Jéssica Solero Interiores. Então, Vamos falar devagarzinho. <laughs> Jéssica Solero Interiores. Tá. E aí você, independente de quarto de criança, saiu tá aí criando os, tudo. Isso, todos os tipos de ambientes. Prazer. Inclusive ambientes é, é, independente de família, de residência sim, comercial, também. Residencial, comercial, residencial, sim, tudo. Ok. Então. Parabéns para você. Obrigada. Foi de bom, obrigadão. Obrigada. A Luciana Paixão, ela que é a nossa embaixatriz aqui em Lagoa Santa. E emprestando aqui a beleza dela, aqui para as nossas câmeras. Independente de outras joias, como essa aqui. Você é peça sua, né? Da Paixão Joias, né? Paixão Joias. É. Tomar ali na Paraíba. O programa já esteve aqui mostrando algumas coleções. Que trabalham exatamente com o quê? Com alta joalheria é. é, Esmeraldas. Turmalina Paraíba, turmalina de várias tonalidades e de pai para filha desde de pai para filha desde, desde 1942, 1942. é literalmente é inclusive a gente, eu estou fazendo uma coleção em homenagem a ele que partiu há dois meses atrás é uma coleção são várias coleções seis coleções cápsulas de Turmalinas, que tem uma gama de 76 tonalidades em homenagem a ele, porque ele realmente era tudo. Salve ele. E salve esse diamante aqui que deixa para continuar. Rapidinho então, você está embarcando amanhã para a Itália, mas dando sequência a essa história aí, né? Com certeza. Eu vou para a Itália amanhã, eu vou a trabalho. Trazendo o quê? Vou trazer tecnologia, tecnologia. italiana para a minha empresa. E independente dos brilhos nos olhos, aqui, ali, a colar, ela deixa aí um pouquinho da energia dela. Essa é uma, é uma pedra que chama Cianita Comica, do ah. Vale de Jequitinhonha, eu fiz essa viagem há 15 dias atrás. E, e sempre deixa para as pessoas queridas. Com certeza, porque pedra é pura energia. Falar em Lagoa Santa, tem que falar com o prefeito. Fernando, parabéns pelo Legal. que eu estou vendo aqui, é. independente da Construir Casa Design, que eu sei que contou com o seu apoio. Eu estou vendo toda a repaginada, a, a cidade, toda a orla aqui da Lagoa. Parabéns, é Fizemos bacana. Fizemos um né? trabalho de revitalização muito bacana. Uhum. E sabe qual que é a essência? É. Nós achamos que a lagoa é a alma da cidade. E ela está aqui muito antes da cidade. Então a cidade tem que crescer, deve crescer, mas respeitando a lagoa. Então, o que a gente faz é cuidar dela com carinho. Mesmo porque a Lagoa foi a referência de, da, da instalação de todas essas casas todas, antes da, da onda linha verde, da Linha do Verde. do Linha Verde Norte. Aqui era um lugar de descanso, de, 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 né? de, de, de casa de campo, de família. É. Isso que é o resgate, é por aí. É por aí. Uhum. É, as, é, há uma proibição de você uhum. é, levantar edifícios na orla da Lagoa. Uhum. Há todo um trabalho, uma legislação para proteger a natureza. Então, e a gente vem fazendo isso. E... Sem impedir que haja um desenvolvimento sustentável. Prazer, Mas é um prazer. Prazer, prazer, prazer é obrigadão, obrigadão. Todos estão convidados a conhecer a Lagoa Santa. Salve!